Bom, gente, meu boa noite a todos e a todas. Tenho certeza da minha felicidade quando entrei aqui, que vi os filhos de vocês, todos aqui em formação, participando desse curso da Guarda Municipal Mirim, até porque o município tem se envolvido nisso. Nós já criamos o programa Samuzinho, hoje o programa da Guarda Municipal Mirim. Me desculpe, estou um pouco rouco, estou vindo do interior. E também já criamos em Caxias a Escola Militar 2 de Julho, que é a Escola do Corpo Bombeiro, dando essa educação diferenciada, mostrando essas crianças desde pequeno a valorização da vida, a valorização do patrimônio público municipal, uma educação para com vocês pais, para com vocês avós, e isso é importante para a gente. Sempre junto, o município tem um compromisso de estar junto com os pais, ouvindo, trabalhando seus filhos, para que nós tenhamos o futuro dessas crianças o melhor possível. A nossa comandante da guarda, através da Rosiane, a nossa comandante da guarda, Rosiane, que muito bem apresentou o programa, mostra para a gente o quanto é importante a gente continuar com o mesmo. Para a gente é satisfatório. Aqui o nosso secretário de segurança, Mesquita, também tem sido pessoas importantes nesse processo. A Câmara Municipal, aqui é representada pelo vereador Moisés. Todos os nossos secretários, em conjunto que aqui estão, mostram que tem esse compromisso. A Associação de Bairro, através aqui do nosso amigo Wagner, que também tem esse compromisso com a comunidade aqui do Eugênio Coutinho e demais comunidades. Então, para a gente é satisfatório e vamos continuar com esse projeto e esse programa cada vez mais envolvendo os pais, as comunidades e, acima de tudo, envolvendo todas as crianças. Como eu disse, tem coisas na vida da gente que não tem preço. E um sorriso de um filho de vocês, esse não tem preço. Um abraço de uma criança não tem preço, porque é um abraço inocente, é um amor destinado de forma voluntária. E isso nós temos que continuar fazendo sempre. O município de Caxias tem mostrado esse compromisso, tem trabalhado constantemente para resgatar esse autoestima. E são vários momentos como esse que tem desenvolvido o município. Agora há pouco, o vereador Moisés me mostrou aqui uma publicação do jornal pequeno do estado do Maranhão, mostrando o quanto Caxias tem melhorado e o quanto os políticos do estado do Maranhão estão de olhos voltados ao nosso município. Eu tenho plena consciência que precisa fazer muito mais, mas nós vamos fazer e nós vamos começar por este momento como este, com essas crianças. Muito obrigado por vocês terem acreditado no projeto da Guarda Municipal Mirim. Muito obrigado por vocês estarem presentes. Muito obrigado por vocês cederem os filhos de vocês para esses pouco mais de 3 meses estarem conosco, trilhando e aprendendo essa educação diferenciada. Que Deus possa abençoar e até breve. Muito obrigado e boa noite.